Fala pessoal, tudo bom com vocês, gente? Maravilha! Então, como vai esse povo lindo aí, bacana, gente boa e sempre aí ó prestigiando os meus vídeos no canal, tá bom? Fique à vontade a você de toda parte aí do Brasil aí ó, sempre dando aquela força, né? Sempre cuidando aí com carinho aí é, do nosso trabalho aqui, tá bom? Eu agradeço muito aí aqui quem fala é o Pedro e eu chego aí muito bem já mandando né aquele abração fortíssimo para você aí né que sempre tá aí dando aquele like comentar, deixando aquele comentário bacana aí tá é, um abração fortíssima aí para você que é inscrito no canal você que vem apoiando tá você que é membro tá para você que não conhece a função membro logo abaixo do vídeo você percebe aí que tem um botão assim seja membro tá Dá uma olhadinha aí, né? Quem sabe você se interessa aí a participar do canal para ajudar o canal aí, né? A fortalecer o nosso trabalho do outro lado, tá? É coisa boba, é coisa pequena mesmo, tá? É, uns valorzinhos simbólicos lá. Mas vai lá, dá uma só, uh, só dá uma clicada lá no, no, no Seja Membro e dá uma, uma pesquisada aí para ver como funciona isso aí, beleza? Fique à vontade. O canal tem diversos modelos de vídeos em 3D. Que ajuda muito a quem está prestes a construir, tá bom? Você que já tem o terreno e tá querendo fazer uma casa bacana, uma casinha é, bem planejada, bem elaborada. Então, o canal ele tem muita coisa legal. Ele tem mais de mil vídeos em 3D. Se eu não me engano, nós estamos chegando a 1.500 modelos em 3D. Entre casas pequenas, casas de 3 quartos, 4, 4, 4 quartos, kitnets sobrados são ideias 3D assim ó como você está vendo esse vídeo aqui agora ó, comigo aqui olha só que top esse modelo de casa show é uma casa simples com uma articulação perfeita cozinha no fundo sala na frente para quem não gosta de sala e cozinha americana né então sempre a gente traz assim uma casa com três quartos e cozinha americana né ligada à sala que é muito bacana mas tem gente que não gosta e prefere mais a cozinha nos fundos, então a gente sempre traz também uns modelos nesse segmento, beleza? Seguindo aqui, esse modelo, gente, olha só, é um modelo top, tá? Eu já começo aqui com o projeto aberto, a posicionando aqui certinho, tá? Para você que tem um terreno de 10 por 25, 10 por 30, quer fazer uma casa e deixar as duas laterais livres aí, e a casa solta, é muito da hora, podendo ser de laje, telhado embutido, é, telhado colonial tá bom. Então, aqui para apresentar o modelo em 3D, já aberto. Aqui, ó, olha que show! Então, esse modelo 3D ajuda muito, tá? Dá uma ideia legal quando você vai construir é não levar prejuízo. É por isso que sempre eu deixo assim, eu falo assim, olha, no, na descrição do vídeo tem meu e-mail de contato, tá? Meu e-mail tá lá. Caso você queira transformar a sua planta baixa em 3D e fazer um 3D era assim, ó. Lembrando, gente, leia o e-mail certinho, tá? Assim que você mandou o um e-mail, você recebe um e-mail de retorno. Esse e-mail ainda vai um link de um vídeo que eu explico melhor no vídeo para você ficar sabendo como funciona a questão de valores, método de pagamento, tá? Beleza, tudo certinho lá. Mas vamos aqui, vamos falar dessa casa aqui. Olha que show, gente. Eu, eu trouxe um, um outro modelo idêntico a esse aqui, porém, esses quartos aqui com essas, essas paredes atravessadas aqui, nessa posição, desse lado, tá? No caso, ele estava desse lado aqui. Uma, uma diferença bem, bem real aí na, no, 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 no projeto. Um, e até, até porque a, a casa está sendo bastante visitada, muito bem visitada mesmo. O pessoal gostou demais. Eu é, vi lá alguns comentários. Olha aí, faz esse modelo com os quartos na outra posição. Tá aqui, gente, olha só. Então, vamos posicionar aqui, ó. Então, tem aqui a sala. Você percebe aqui, que aqui é uma varanda garagem aqui na frente, ó. A lateral ali. Olha que show. Aqui a porta grande, ó. É uma ideia, de uma porta, né? que pode ser desse modelo ou outro modelo, isso é muitas coisas aqui é opcional, tá, gente? Tanto como um modelo de portas e janela. E aí você tem a sala aqui, ó, nessa posição, uma sala de aproximadamente, dependendo do tamanho do seu terreno, essa sala pode ser de 3 metros e 30 por 4, por aí aproximadamente. Se for um, um terreno de 10, você vai ter que fazer essa casa com 7 metros de largura, para deixar as laterais de 1,5 metro, respeitando aí né, as regras de 1,5 metro nas laterais. E aí eu tenho ali o corredor, ó, que de top segue para a cozinha, cozinha super grande aqui. Aqui eu tenho um quarto nessa posição, de uns 2,80 metros aproximadamente, por 4 de fundo. Jóia, tamanho top. Dá para botar duas camas ali. Tem um outro menorzinho aqui, ó. Que ser, seria assim, uns 3x3 aqui, ó. Esse, esse quartinho aqui, tá? Aí eu tenho o banheiro social no meio aqui, ó. Olha só que joia. E fiz esse detalhe aqui nessas paredes aqui, que ficou top também ali, ó. Entrando no quarto de casal aqui, ó. Que é o maior, aqui nessa posição. Com o banheiro, que é a suíte, o quarto principal. Esse quarto tem nada nada seus 3x4, 4 e 4 e por depende aí do tamanho que você quer deixar. Mas tá aí um, um modelo de casa joia aí, ó. Olha que show para você pegar aquela visão, gente. Isso é demais, isso é top mesmo. Aqui no fundo, olha só, saindo da cozinha aqui é uma lavanderia, a varandinha no fundo, ó. E a casa, a casa podendo ser de laje, tá? Igual eu falei mesmo, com as plate-banda telhado embutido ali, tudo certinho. Ah, ou pode ser telhado duas quedas uma para a frente e outra para os fundos tá bom? Então tá aí é mais um modelo em 3D agora você pode ir nos comentários e dizer lá qual é a cidade você acabou de ver meu vídeo tá lá fala lá que você tá falando aí de aliás um abração forte ao povo de Ceará, Mato Grosso, São Paulo, Minas, tá Bahia em peso esse povo aí gente pessoal do, Ang... do, do de Angola né, do país Angola sempre interagindo com a gente olha que bacana lá na Angola vendo os meus vídeos aí você de Portugal também né não só do Brasil mas tem vários lugares aí fora do país pessoal é, acompanha aí meu canal é bacana isso aí ó você aqui do Brasil do Espírito Santo de de São Paulo aí de do Mato Grosso Rio Grande do Sul Rio Grande do Norte todos os rios grandes aí abração fortíssimo para você do Ceará então gente o pessoal com força aí sempre deixando aquele comentário bacana mas vai lá você também que não fez essa é, não teve essa oportunidade aí aproveita agora vai lá e diz qual é a cidade que você está vendo o meu vídeo beleza aqui quem fala é o Pedro eu vou ali gente eu vou tomar aquele café já volto já já no próximo vídeo trazendo mais 3D bacana. Fica à vontade para prestigiar mais modelos no canal, ok? Um abraço e até lá, tchau.